Mesmo que uma pessoa possa ter alguma limitação provocada pelo seu quadro clínico, como por exemplo, limitações envolvendo seu estado físico ou psicológico, essa pessoa ainda pode fazer muitas coisas boas que podem até mesmo impactar o mundo e incentivar quem tenha as mesmas limitações a querer se tornar algo maior, como essa pessoa que também teria as suas limitações. Hoje, nós vamos ver algumas pessoas que conseguiram a luz dos holofotes e se tornaram exemplos de como sua condição não limita o que você pode fazer. Além de vermos como o NAP pode auxiliar pessoas que tenham as mesmas condições de quem vamos falar hoje, ou pelo menos que tenham condições parecidas. Caso você esteja interessado, nós vamos começar agora. Antes de começarmos, gostaria de apresentar a vocês nossa convidada que irá comentar sobre os casos que iremos falar hoje. A nossa convidada é uma que já esteve presente no nosso primeiro programa, que é a Denise Bené. Ela é psicóloga e faz parte da equipe do NAP da faculdade. Boa tarde, Denise. Tudo bem com você? Boa tarde, Gustavo. Tudo bem comigo? Espero que com você também, com todos que estejam aqui nos assistindo, ouvindo em qualquer momento, porque não sabemos se será de manhã, de tarde ou de noite, mas muito obrigada pela presença de todos e por mais este momento aqui com todos vocês. Certo, muito bem. Então, para começarmos a falar sobre as nossas pessoas famosas, o nosso primeiro caso é de uma mulher. E bom, no caso dela, conta um pouco da história. A primeira pessoa de quem vamos falar é Helen Keller. Ela foi autora, ativista, política e palestrante, mas ela era surda e cega. Mas ela já viajou por muitos países fazendo campanhas contra a guerra e palestras sobre os direitos dos trabalhadores e também sobre o socialismo. Bom, independente da dificuldade que ela tivesse com a sua visão e audição, ela não conseguiu fazer muitas coisas, como você pode ver, andando o mundo inteiro fazendo as suas palestras. Mas agora é um questionamento que eu gostaria de fazer. Como o NAP pode auxiliar pessoas que sejam cegas, quem tenha especificamente algum tipo de problema na sua visão? Como pode ser feito o acompanhamento? Bom, assim como todos os alunos que nos procuram, independente da sua necessidade especial, eles são ouvidos, são acolhidos, e eu vou compreendendo o caso de cada um, porque cada um apresenta uma singularidade. Independente se seja surdo, cego, se seja um autista, tenha síndrome de Down, todos compõem um universo e todos têm as suas necessidades, assim como eu, como você, Gustavo, todos nós temos algumas necessidades. Então, o que que o NAP faz? A princípio, esse aluno chega até nós vamos fazer uma primeira reunião para poder entender e compreender o caso de cada aluno. Nós vamos pedir laudo, e eu quero relembrar que no primeiro contato que eu tive com vocês aqui, eu quis explicar um pouco sobre laudo. Laudo não é o rótulo de ninguém. O laudo, ele é um norteador para um trabalho que será desenvolvido. Ele é importante, mas ele me diz somente uma parte que compõe esta pessoa. É só um norteador, porque com esta pessoa nós iremos aprender infinitas possibilidades. Então, quando chega o aluno, todo esse trabalho, toda essa verificação é avaliada e ele vai nos trazer muito do que ele precisa. Então, qualquer aluno com qualquer dificuldade, com qualquer singularidade, ele a princípio me diz sobre todas as adaptações que ele precisa para seguir esse caminho acadêmico. E pensando num aluno cego, nós trabalhamos com uma empresa que nos presta toda assessoria sobre ledores para este aluno ou intérpretes de Libras, né? Então, o aluno que apresenta uma cegueira que ele não consiga adaptações com material, com letras ampliadas,
Eu tenho alunos que precisam de um fundo preto e as letras claras, no ampliado, ele consegue seguir. Mas eu tenho casos que não, e ele precisa de um ledor para o acompanhamento de todas as suas aulas, né, seja teóricas, práticas, provas, todas as atividades. Então, nós precisamos entender essa necessidade dele, e havendo a necessidade de um ledor, é oferecido. O NAP também trabalha com este profissional, um ledor. Certo, muito bem. Bom, agora nós apresentamos a nossa primeira dificuldade sobre a questão de uma pessoa que tem problema de visão. A próxima pessoa de quem vamos falar é um famoso físico teórico Stephen Hawking. Graças aos seus livros, se tornou membro da Sociedade Real de Artes, Pontifícia Acadêmica de Ciências e ganhou a Medalha Presidencial da Liberdade. Mas ele possui a doença esclerose amiotrófica lateral, uma doença do sistema nervoso que enfraquece os músculos e afeta as funções físicas. Entretanto, ele manteve seu intelecto intacto e fez grandes realizações. Stephen Hawking não precisa de tantas apresentações porque até mesmo quem não é do mundo da ciência sabe o seu nome, já ouviu falar dele e que ele já fez as suas grandes contribuições para a humanidade. Agora, a seguinte questão. De que forma o NAP pode auxiliar pessoas que têm uma limitação em sua locomoção? Alguém que tenha dificuldade em seu físico, como por exemplo, alguém que precisa andar de muletas ou até mesmo se locomover através de cadeira de rodas. Como pode ser feito o acompanhamento? Uma pergunta, aliás, é uma pergunta muito pertinente, e uma personalidade muito importante para trazer essa questão sobre a mobilidade, né? E isso nos traz e nos faz entender que a deficiência, ela não é sinônimo de doença, né? Ela não é uma doença, ela é uma condição que aquela pessoa tem, mas que não a incapacita de contribuir dentro da sociedade. Isso é muito importante, nós termos essa visão e compreender que, quando encontramos alguém com alguma necessidade especial, porque eu não gosto muito de usar deficiência, apesar que é um termo correto, mas eu prefiro colocar uma singularidade, uma necessidade, nós podemos falar diretamente com ela, ela tem uma opinião própria. Ela tem os desejos dela, ela tem as vontades dela e ela é capaz de contribuir. Ela ter uma condição física não significa que o cognitivo e o intelecto dela não esteja preservado. Tanto é que essa personalidade apresentada, assim como o Helen Keller, eram extremamente capazes e desenvolveram muitas possibilidades e contribuições para que possamos continuar essa luta dessa inclusão. O aluno, quando chega com uma questão de mobilidade, nós do NAP, nós fazemos todo um estudo dentro da instituição, por todos os caminhos que ele possa percorrer, e aí vamos buscar trazer toda a acessibilidade arquitetônica. Então, o NAP tem este olhar para as rampas, para corrimão, para o piso marcado, porque nós podemos ter um aluno com uma deficiência visual e utiliza-se de algum artifício para se locomover, ele precisa ter essa sinalização. As salas desses alunos, nós vamos buscar sempre torná-la muito mais acessível. Então, próxima saída, próxima ao bebedouro, próxima ao banheiro, vamos sempre trabalhar com este aluno também, apresentando para ele todo o ambiente. Então, tudo onde está colocado, que ele possa encontrar. Então, o aluno que chega com a mobilidade reduzida, uma cadeira de roda, muletas, ou qualquer outra questão que ele se faça utilizar, ele terá acessibilidade, porque o NAP vai fazer todo esse estudo arquitetônico para que ele tenha um caminhar acadêmico mais tranquilo. Então, ele será sempre muito bem-vindo e acessível em qualquer ambiente que ele precise. Bom, muito bem. Então nós acabamos de ver como pode ser o auxílio de alguém que tem alguma limitação em questão de seu movimento. Agora irei falar sobre um gênio da música clássica, mais conhecido como Ludwig van Beethoven.
Beethoven foi considerado um gênio da música muito cedo e fez sua primeira grande apresentação aos 8 anos. Ele chegou a estudar em Viena e teve Mozart, outro grande músico, como seu mestre, e com 20 anos já era conhecido como um brilhante pianista e compositor. Mas começou a perder sua audição ainda jovem. Contudo, ele ainda pôde criar muitas sinfonias e concertos. Reza a lenda que para perceber o som que estava tocando, ele colocava o ouvido no chão para perceber as vibrações dos instrumentos. Agora, para a seguinte questão: como o NAP pode ajudar as pessoas que tenham algum tipo de dificuldade no aprendizado devido à sua audição? Alguém que tenha uma audição parcialmente prejudicada ou completamente prejudicada? Como seria o caso? Como seria neste caso? O aluno, quando ele vem, que ele procura o NAP para apoio, auxílio, e acolhimento, e tem essa deficiência auditiva, assim como no caso, do aluno cego, né, nós temos essa empresa que nós trabalhamos e que nos oferta e nos oferece ledores e intérpretes de Libra. Mas nós também temos, em todas as, falando em acessibilidade aqui, né? Então, nós temos nas máquinas, dentro de todas as unidades, softwares instalados para que haja essa interpretação, né? Então, tanto para cegos como para surdos. Os surdos, eles vão precisar dos intérpretes de Libras, né? Porque Libras é uma língua oficial. Né? E quando não tem no ambiente outras pessoas que possam dar essa condição, nós já nos preparamos, o NAP já faz esse estudo e que há necessidade para que esse intérprete acompanhe este aluno o tempo todo enquanto ele estiver dentro da instituição. Então, nas aulas teóricas, aulas práticas, trabalhos, provas, né? Então, e todos os professores trabalham também, já são capacitados, o NAP oferece capacitações também para os professores, coordenação, para que essa acessibilidade seja muito efetiva. Então, todos os envolvidos nesse caminhar acadêmico do aluno com essa dificuldade, com essa necessidade, estará ali pronto para dar o suporte. Então, nós não, nós sempre marcamos de início essa conversa e sempre vamos ouvir este aluno que tem que me dizer quais são suas reais necessidades. Ele que tem que me dizer o que ele realmente precisa. De repente é um aluno que tem uma perda auditiva, mas ele é oralizado. Então ele não necessariamente precisa do intérprete de Libras. Ele consegue, através da leitura labial, realizar o seu caminhar acadêmico normalmente. Agora, eu tenho outros alunos que não, que necessitam do intérprete de Libras. Então, tudo quem vai me dizer, quem vai trazer esse suporte ao NAP é o próprio aluno. Muito bem, então obrigado por já esclarecer mais essa questão, agora especificamente sobre a questão auditiva. Bom, agora eu gostaria de falar de alguém que não especificamente que tem uma condição que não limita apenas a sua condição física, mas também afeta um pouco a sua condição mental. E agora, eu gostaria de falar sobre uma pessoa que alcançou os holofotes há pouco tempo e merece ser mencionada aqui. Estou falando da Sofia Giral, a primeira modelo com síndrome de Down da Victoria's Secret. Após fazer sua estreia nas passarelas, ela já fez entrevistas com muitas mídias de comunicação. Em uma entrevista com a BBC News Mundo, disse o seguinte, abre aspas, "Deixe o mundo inteiro me ver, e deixe a comunidade com síndrome de Down saber que, como eu, eles podem realizar seus sonhos." Fecha aspas. Tanto pela aparência, como também pelos problemas de saúde que uma pessoa com síndrome de Down acabam tendo, ter uma referência como a Sofia conseguindo adquirir um patamar que uma parte das pessoas com Down provavelmente não conseguiriam alcançar,
pode servir de inspiração para outras pessoas que possuem essa mesma condição e incentivar para que sigam os sonhos que elas têm, assim como a própria Sofia incentiva. Agora, a seguinte questão: como o NAP pode prestar auxílio para as pessoas que possuem Down e se uma figura como Sofia poderia incentivar outras pessoas com Down a continuarem a seguir seus sonhos de um ponto de vista psicológico? Sofia é linda, Sofia é uma grande inspiração, e quando ela diz, deixe-me ver, e que a comunidade DAO perceba que pode seguir os seus sonhos, é a maior inspiração que todos nós podemos ter, independente da síndrome de Down ou não. O que ela nos traz é essa lição de que somos capazes, independente de qualquer dificuldade que enfrentamos na vida, e temos toda a visibilidade. Então, eles têm a visibilidade, como todos os outros têm visibilidade. E é o que eu sempre coloco, e o NAP vem com essa frente muito forte. Independente de qualquer coisa, todos podemos realizar sonhos. Então, quando chega para nós, Gustavo, eu não vou contar aqui quem vem depois participar do nosso programa aqui do NAP, porque senão eu vou ficar dando spoiler, mas virar uma pessoa maravilhosa aqui falar sobre síndrome de Down, eu só vou contar que é um professor que eu sou encantada com o trabalho dele, então não percam, pessoal, ele vai chegar aqui também. E ele vai poder dizer para vocês com toda clareza, com toda amorosidade, com todo o conhecimento de que o Down pode o que ele quiser, assim como o autista pode o que ele quiser, como o cego pode o que ele quiser, o surdo pode o que ele quiser. Nós podemos aquilo que queremos, nós só precisamos acreditar em si mesmo. Existem as dificuldades? Sempre existirão. Vai ser fácil? Nem sempre, mas não é impossível. Então, quando chega um aluno para mim, com a síndrome de Down, eu faço como qualquer outro aluno. Eu quero conhecer toda a história de vida dele. Eu quero conhecer desde a gestação deste aluno. Eu quero conhecer por onde ele passou sua vida escolar, como foram as adaptações, como que ele se adaptou, o que que ele precisa, porque Sofia nos traz que ela ganha o mundo. Ela está lá nos altos desfiles. Então, ela teve uma adaptação, ela ainda tem adaptações, mas ela chega aonde ela quiser. Por que que ela chega? Porque ela conta o que ela precisa e ela é ouvida. Então, quando o aluno chega ao NAP, ele é ouvido. E é isso que nós queremos possibilitar, que outras Sofias apareçam, que outras Sofias se façam ver e realize sonhos. É isso. Bom, muito bem. Então agora nós podemos ver como é que também pode ser feito o trabalho com as pessoas que possuem Down ou até mesmo o autismo, que são condições não tão diferentes na questão de também afetarem o seu psicológico das pessoas. E exatamente como a Denise falou, ter uma Sofia nesse nosso mundo traz cada vez mais inspiração para a gente, traz cada vez mais vontade de nós seguirmos nossos sonhos. Tanto a Sofia, como é um ótimo exemplo na atualidade, como também Stephen Hawking, Beethoven e Helen Keller, que são pessoas que já que ficaram para a história. Bom, então para que nós possamos encerrar mais um episódio, eu gostaria de fazer a última pergunta. Teria alguma consideração final que você gostaria de falar para as pessoas que estão assistindo o episódio de hoje, Denise? Sim, primeiro quero agradecer novamente por esta oportunidade, por estar aqui novamente, ter a sua companhia, Gustavo, que é sempre muito agradável. Dizer a todos vocês que o NAP executa e realiza um trabalho muito inspirador de acolhimento, de compreensão, de auxílio, de apoio para todas as singularidades, independente do que chegue para nós. Nós vamos sempre trabalhar junto com todos vocês para compreender o que cada um sinta-se mais confortável e que consiga seguir o seu caminhar acadêmico de uma maneira muito efetiva e que vocês definitivamente sejam muito felizes aqui dentro. Isso é o mais importante.
compor vocês enquanto alunos na construção de um profissional pertencente das suas habilidades para compor essa sociedade e tornar essa sociedade mais igualitária. Já que falamos em várias inclusões aqui, eu sempre acredito que a inclusão ela é uma coxa de retalhos, onde cada um compõe com a sua singularidade, o seu colorido para toda a construção de uma sociedade. Eu acredito na educação transformadora e, diante de tantos casos de sucesso que você me trouxe, Gustavo, fico muito feliz em estar aqui e ouvir as histórias de cada personagem que você trouxe, feliz de que fizeram parte da nossa história, que nos compõe dentro dessa seara de que as possibilidades aparecem independente de condições. Nós criamos possibilidades, nós construímos a capacidade. Então, todos nós somos capazes de tudo, tudo é possível. Obrigada por este momento e até a próxima. Bom, obrigado pela participação e até um próximo momento.